Conquistar esta mulher pode ser a perdição de um homem. Alessandro pensava estar diante da paixão da sua vida. Eu tô apaixonado. Mas descobriu algo inesperado. Eu não consigo pensar que minha filha... Quero um milionário para um marido. Uma ambição sem limites, capaz de destruir seus sonhos. Sabotar de lado nosso amor para casar com alguém que tenha dinheiro.